Atrasado, não. São 9 horas. Bom dia, dona Alexandrina. Bom dia, Chico. O povo tá tudo doido pedindo suas receitas. Ah, é? É. Porque eles que eu já vou mandar. Já vai mandar? Já vou mandar. O que, que vai ter hoje? Nhoque. É, nhoque de mandioca. De mandioca. É, legal. De mandioca. Bom dia, bom dia. Dá um abraço, Baiana. Eu tava com saudade de você, viu? Eu também. Tu tava com saudade da cama, da câmara ou de mim? Dos dois. Agora eu gostei. Essa foi uma resposta verdadeira, viu? Tu me ajuda a pegar as coisas no carro? Ajuda. Sabe o que eu trouxe pra você? Bom, o cheiro verde eu não sabia se você nada. Queria. Eu trouxe ovo caipira pra fazer esse nhoque com ovo de verdade. Olha. Porque eu não aguento mais ovo branco. Eu não aguento mais esses ovos. Aquela coisa sem cor, com gosto de galinheiro. É verdade. Esse é caipira. Olha. Então tá bom. Beleza. Deixa eu ver se o Valdomiro levou a chave dele. Se ele não levou, ele fica pra rua. Deixa eu não mandar ele sair. Olha a panela de pressão. Olha a panela de pressão. A gente vai inaugurar ela a cozinhar a mandioca. Oba! Olha. Legal. Olha a panela de pressão. Quem foi que deu mesmo a panela? Ai, Alexandrina. Agora eu já esqueci. Deixa eu tirar isso aqui pra não sair na filmagem. Pera aí. Eu sei, foi a Márcia que deu. Ah, tá. Olha, tá vendo? Não, mas não tem problema. Linda na panela, linda, hein? É 10 litros isso? 10 litros. Nossa, que 10 chique, litros, hein? Chico. É, tu vai. Tu, aos pouquinhos tu vai formando, né? Se Deus quiser, olha. Quantos quilos de mandioca tu vai fazer, mais ou menos? Tudo aquilo? Tudo aquilo, dá o quê? Ah, vai dar uns 4 quilos. Tá, zorra! Sim, senhora. É, pesa isso, que tá pesando a balança ali. Pode pesar, depois mas, de limpo. Não, mas eu comprei 2, e mais 2 dá 4. Ah, 4? Não, é. Depois de limpo, se quiser pesar, a balança lá. É. Não, mas ele já sabe. Eu já sei que é 4. Ele já sabe. Ah. Então deu 4 quilos de mandioca e 2 de carne moída. Carne moída. Vai usar tudo. Vai. Beleza. O que tu tá fazendo aí, Alexandrina? Calma. Eu tô ajudando ele. Ah, tu tá ajudando. Calma. É, porque tá demorando demais. Valdomiro, mais rápido, cara. Mais rápido que a baiana é apressada. É avexado. Eu tô com o pulso aberto. Que abriu. Não foi eu que abri seu pulso, não. Sério mesmo? Não, foi lá no serviço, tá? Tá aberto mesmo? Como que abre o pulso? Ah, muita martelada. Martelada. Martelada, aí fica com o pulso aberto. Eu não confio nisso aqui não, mas depois eu vou tirar e mando pôr de ferro. Tá, tu não gosta de plástico? Eu não. Ele é muito. Eles são muito frágeis. Calma. Deixa eu abrir lá. E as minhas tudo eu mando fazer isso. Que marca é essa panela, você viu ou não? É Clock? Ela é Panelux. Panelux. Vai, Valdomiro. O que você quer, Valdomiro? Acaba de descascar rapidinho a mandioca. É, sai do meio então. Peraí. Olha o chupa aí também. Não, não quebrou meu chifre, não. Não? Tu tem chifre? Sei lá, eu sei lá, menino. Eu sei lá. Ela mesmo tá condenando ela mesmo. É. Não, então passe a mão pra ver se tem, é fácil de ver. Sei lá se eu não tenho. Tu acha que eu vou pôr minha mão no fogo? Nega. Tá achando que é? Nega, pare. Não, não brinca, porque daí se aparecer a oportunidade, ele fala, ela já pensa mesmo que tem, então. Ah, vai. Entendeu? Vai. Mas, e a surra que eu dou se eu souber? É, mas tu não brinca com essas coisas. Eu sempre falo assim, é melhor não brincar, porque senão aí a pessoa, na hora que aparece a oportunidade, ela já sabe. Já que sabe, é, o outro, ela já pensa que é mesmo, né? Cadê, Nego? Aí, tá no fogão, no fogão. Olha lá, na panela.
Acabou, acabou, Valdomiro? Acabou nada. Não, tem mais um pedacinho. Vai descascando aí que depois eu corto, Valdomiro. Ah, tu põe sal na água da mandioca? Olha, uma pitada. Uma pitadinha. É. É bem pouca, parece. É, é. É porque senão fica, fica muito sem graça a mandioca. Ô, Alexandrina, essa carne aí que vai usar pro nhoque, que carne que você pediu? Nossa. Patins. Rapaz, era patins, que patinho. Era a única que tinha lá. Mas se não... Porque se não fosse essa daí, podia ser o músculo. Patinho ou músculo, moído? É, é. Patinho e moído. De preferência na hora, né? Na hora. De preferência na hora, porque... Pra você ver se é o que pra você... Pra mochiba? Não, porque não é bom comprar aquelas que tá moída lá. Não, porque é muita mochiba que eles moem lá pra vender. Tem que ser moe junto com outras coisas, né? Porque aí você sabe qual carne que você tá comprando. O que, que é mochiba? É nervo? Resto, retalho de carne. Ah, pedaço de outras carnes. De peças de carne. Tá ele joga tudo no meio lá e tudo... Tá. Entendeu? Vamos lá. E o tempero é o de sempre, é né? É o de sempre. Cebola, pimentão. Cebola, pimentão. É que o tempero não, é difícil mudar, né? Assim a gente muda o tipo da comida, mas o tempero não tem como. Porque eu quando faço comida, eu vou mudando os temperos. Eu vou falar, ah, essa comida acho que fica bom com isso. Não, mas a minha sempre fica bom com isso. Não vem não, Chico. Não vem não, Chico. Não vem não. Dizer que você não põe cebola, dizer que você não põe pimentão. É. Ah, não vem não, Chico. Não vem não. E vai ter coentro nesse também? Hoje? Vai. Tem bastante coentro no tem seu jardim? Tem bastante coentro no meu, na minha horta. É, então, quando for mostrar a casa, vai ter que mostrar o... A horta. É. Ai, que bonitinho esse tomate. Bonito esse tomate, né? Nossa, olha. Tu nem pediu, eu comprei. Olha. Eu sabia que ia precisar. É, não fez que nem a cebola. Não fez que nem a cebola. Porque a cebola você sempre tem. Então, sempre eu tenho, mas acabou. Olha, que tomate bonito. Tomate bonito, hein? Uhum. Sabe como chama esse aí? Tomate italiano. Nossa. Aqui é caro, não? Ah, custou R$4 o quilo. Mas o tomate tá meio caro, né? É, tá. E é no começo da feira. No fim da feira isso aí tava... Baratinho, estaria né? menos, é. Oh, é que eu fui cedinho hoje, né? Uhum. A baiana me tira da cama cedo pra pois vir fazer é, a receita. Né? Nossa. Gente do céu. Aí mas... eu tenho que pagar caro. Pois é. Então vamos explicar pro povo que a cabeça da Alexandrina não sei onde tá e ela esqueceu de botar o pimentão. Mas o pimentão que dá gosto na carne. Então nós vamos... Ainda dá tempo, né? Dá, sim. Imagina. Eita, ó, hoje é pimentão vermelho, gente. Que pimentão bonito. Porque tem gente que não pode com pimentão verde, mas o vermelho diz que não faz mal, né? Isso. Se tivesse o amarelo, tinha comprado o amarelo. Na feira tem. É, porque o amarelo ele dá uma cor mais, né? É, é, e aqui vai parecer o tomate. Mas o pimentão, você pode pôr ele grande, não precisa pôr pequenininho. É bom, né? Ele fica uma delícia. Pega aqueles pedaços. Uhum. E essa sementinha você usa também? A sementinha eu vou tirar pra plantar. Ah, tu vai plantar. Eu vou plantar mesmo. Muito bem, quer dizer que tu tá esperando ficar pelo menos mais uns 6 meses aqui, né? 6 meses. Não, mas tu pode levar a muda, né, pra lá. Eu, onde eu for, eu levo. Eu prontei até guaco ali pra onde eu for eu mudar, eu levar 6 meses. Você acha que vai vender isso aqui em 6 meses? Vai. Hã? Vai. Se Deus quiser. Vai vender em 6 meses. Se Deus quiser. Vai. Ai, Jesus, abençoe. Amém. Abençoe, Jesus.
Alexandrina, mas e se tu vender a casa, tu já sabe o que vai fazer? Comprar outra. Na hora, sim. Na hora? Na hora, já vou lá e já compro outra. Se mas, Deus quiser. Mas como que tu sabe que na hora vai ter a casa do teu jeito que tu quer? Eu sei que lá pro lado do Santos, lá pro... Perto da Ivana? Perto da Ivana tem. Lá tem muita casa que tá vendendo. É. Se Deus quiser. Vai ter uma esperando você lá. Vai tá. Oxe. O homem vai estar com a chave na mão. Vai estar com a chave na mão, vai andar. Com tanto que eu levo dinheiro. É. Olha, olha que lindo. Nossa, como é que eu ia esquecendo? Acho que foi bom esquecer o pimentão. É, porque agora ele vai ficar uns pedaçudos aí, né? Olha. Deu? Deu. E se tivesse do amarelo ainda, hein? Nossa, menina. Amarelo, verde e vermelho. Já pensou? Olha que bonito. Oh. Ficou bonito, viu? Ficou bonito. Aí, ó. Agora eu vou chutar amarelo. Aí você vai amassando e tirando ó, aquela fiapinha do meio. E tirando o fiapinho, é. Quebrou. Quebrou mesmo? Acho que... Escapou. Ah, escapou só. Ele tá saindo. Pega o alicate pra você fazer uma beiradinha aqui, ó. O negócio rompeu aqui, ó. A beiradinha dele acabou, agora não quer segurar. Pega problema lá. Técnico. Pera aí, então. Aí. Vamos consertar. Ah, pra ele não voltar, é. Não passar, né? Não passar, é. Porque tá passando. Acidente de percurso. Alexandrina tá muito forte, Alexandrina. Nossa. Aí, se alguém quiser dar um espremedor de batata pra Alexandrina... Pode me dar. Tá aceitando. É, porque o meu quebrou logo eu fazendo nhoque, é. Ah, é muita... Tu fez de propósito, né? Eu não. Só pra ganhar um. Só pra ganhar. Não, gente. É que olha a minha humilde residência, tá caindo por cima de mim, então tá... Hoje nós vamos mostrar a sua humilde residência. A minha humilde residência. Nós vamos começar pelos buracos do forro. Misericórdia. Depois a gente vai abrir o armário da cozinha. Misericórdia. Depois vai pro banheiro. Maria. Ai, meu Deus. Hoje o Valdomiro se produziu, botou o chapéuzinho, né? Olha como que ele tá. Ele nunca teve assim, né? Não. Tá ficando vaidoso, tá, Alexandrina, tá tu te cuida. É que eu tô na net. Tu te cuida que já teve elogio pra ele, viu? Gente, não falaram que é bonito não, né? Falaram mais que isso. Sério? É. Aí vou... parece, falaram que parece o Van Damme. O que é isso? Quem falou isso? Que isso doido? O Van Damme é o um poderoso lá, né? Jean-Claude? É, esse aí. É esse. Não, aí, peraí. Tá certo. Deixa agora eu ver se vai segurar. Agora pode mudar. Eu tô achando que ainda não vai. Vai. Quer ver? Agora não passa não, filho. Aqui, ó. Dobrei aqui, ó. Ah, tá. Ih, pensa que é um negócio seco, hein? A mandioca tá seca, Valdomiro. Tá seca, né? A mandioca tá muito seca, peraí. Domingo, acho que eu vou com você pra fazer isso. É, porque não, tá senhora. Duro. Tu tá trabalhando lá, Valdomiro? Não, senhora, isso aí é um trabalho que você tá fazendo. Então você tá sendo filmado, então eu sei que tem que fazer. Nossa, isso é um castigo. Tá mal ele hoje. Ele hoje tá mal, gente. Não veio com histórico, não. Eu sou forte. Cara, eu sou muito não forte. Não passa mais não, nego, agora. Não, acho que não vai passar mais não. Claro que não, dobrei a beira aqui, ó. É porque tava reta a beira aqui, ó. É. Tá muito duro. Eu acho que amassar na mão que ele fica melhor. Não. Eu falei pra ela amassar no garfo, não é? Não dá certo, filho. Isso não. Aqui tem que ficar assim, ó. Tem que ficar bem mole, bem maciozinho, né? Alexandrina, você vai fazer as bolinhas do nhoque e depois passa na água ou não precisa? Precisa. Precisa pôr na água. Na água quente, né? Na água quente. É. E depois joga na água fria. Ah, tem que jogar na água fria? Uhum. Ah. Isso aí você vai misturar com ovo. Ovo e um pouco de trigo pra dar liga. Um pouco de trigo. E vai aquela manteiga falsa também, não? Pode pôr um pouco. Pode pôr. Não, mas eu não vou pôr falsa porque ainda tem verdadeira. Ah, ali. Que bom.
quando acabar essa verdadeira, tu me avisa aí pra eu comprar mais. Ô, Domênio, tu vai ajudar a espremer ou vai deixar pra mim isso aí? Não, só vou deixar pra ela aqui. Eita. Ô, Domênio, tu ia ganhar dois pratos, agora vai ganhar um só. Não vai ganhar nada. É, mas... Você tá deixando eu me acabar aqui sozinha? Ainda quer comer? Ah, dá licença, meu. Quando foi que descascou a mandioca? Ah, tá bom. Então tá bom. Vou dar só porque você que descascou. Mas agora tá mais fácil. Ô Valdomiro, a Alexandrina falou que vai fazer, tá fazendo um regime aí. Hoje eu não. Não, eu tô de jejum, hoje eu não comi, só tomei chá. Não, tomou chá e lambeu o resto, o resto do bolo. Do bolo. Então saiu fora então do regime. Já saiu. É. E tu não vai acompanhar ela não, Valdomiro? Ah não, eu tenho que manter esse corpinho, né? Tem? Se eu perder esse corpo pra mim, acaba a fama. Cadê o corpinho? Tá, tá dando certo com esse corpo? É, ela. Aí tu não vai chamar eu de Valdomiro, mas... Viu? Como é que ele vai? Vai confundir, né? É, vai confundir alguma pessoa. Vai ser. Valdomiro. Cale-se. Cale-se. Meu braço tá doendo já. Toma aqui, ó. Dá aí uma pedaça. Tá. Eu sei que você é um... Muito bem. Olha o coração. É, eu sei que ele não ia deixar eu fazer sozinho, gente. Se eu tirar essa alicate daqui. Eu sei que ele não ia deixar. Mas usa só meia força, viu, Valdomiro? Senão vai quebrar até o negócio. Ah, então, é isso que eu tô vendo aqui, porque se não apertar muito aqui, vai... É. Vai apertar demais. Aqui é. Subir pra cima, você já tira com garfo. Aí. É. Quantos ovos que vai pra isso aí? Isso aí vai ter que chutar, né? Vou pôr umas quatro gemas, não é? Só isso? Alexandrina, bota demais. É, possa ser, peraí. Possa ser, né? Que tem que ser, ó. Eu não tenho o tirador da clara. Então vai assim mesmo. Quatro. Cinco. Vou pôr seis ovos porque são pequenininhos. Isso. Só porque é pequeno, né? Eu botava todos. Você é exagerado, né, Chico? Eu que sou exagerado? Botou todos? Coloquei. Beleza. Já pode jogar isso aqui fora. Tamo. Joga fora. Você é minha assistente hoje, viu, Rodrigo? Não. Não é pra ficar justo falando também, não. Não tem nenhum aqui mesmo, não? Não, aí não tem mais ovo, não. É que ela quebra só um pedacinho do ovo. É, tá parecendo que tem ovo aí, mas não tem, não. Opa, quero ver jogar, quero ver. Olha lá. Isso, pro lado de cá, vai. Maravilha. Misturar a gema na massa. É, misturar a gema na massa. De preferência que tire uma casquinha que tenha junto. Nossa, ficou uma casquinha aí? Não, eu te dei. Eu te dei, Chico. Não, isso não tem problema não, a gente come também. Você sabia que tem gente que pega uma cara... Sabia. Bate no liquidificador. Com a casca de ovo. Eu sei, mas eu não tô precisando disso, não. Não, eu sei. Mas tem gente que faz isso. Eu não sabia disso, que reaproveitava a casca de ovo e tomava. Eu vou medir, como eu não tenho costume de medir, diz que é muito bom. Diz que é. Caracu. Mas por que que tu vai medir a farinha, Alessio? Não precisa medir, não. Precisa medir, não? Não, porque não tem nada muito medido aí agora. Deixa eu pegar a manteiga. Você tem que explicar. É só falar que vai o ingrediente, né? É. Pra cá. Olha, eu vou pôr isso tudo de manteiga. Ah, tá bom. Deixa um pedacinho mesmo. Que deixar mais mesmo. A gente compra outra amanhã. Manteiga, gema de ovo e farinha de trigo agora. É. E mistura com a mão. Mistura tudo com a mão. E faz uns rolinhos. Faz uns rolinhos. Valdomiro, por favor, tira essa panela daí. Mas não joga fora a água, não, né? Não joga fora a água, não. Põe onde? Deixa ela em cima da pia aí. O queijo ralado é por cima, depois pra botar no forno, né? É por cima da carne. Ah. É agora, é, olha. Então, joga um tanto de farinha. É. Bom, tu botou uma xícara de farinha aí. É, pode ser.
Pra agora ver se vai ficar bom, né? Porque tem mandioca mais molhada, mais enxuta. Não, né? Mas vai. Minha mão tá limpa, viu, gente? Eu lavei a mão. Nossa. Eu tenho que dar risada. Valdomiro, põe aqui mais um pouquinho de... De? Água. De trigo aqui. De trigo. Muito bem. Olha a dosagem do trigo. Cuidado, hein? A massa não fica nem muito dura, nem muito mole, é isso? É. Muito bem. Tá treinando quando for na Ana Maria Braga? Claro. Então é bem trigo que vai, hein? Agora você limpa, você tira tudo daí da mesa e limpa a mesa. É, você vai dar uma pancada aqui. Eu vou vai amassar, amassar. É, vai fazer aí, né? Vou fazer na mesa. Você vai espalhar o trigo na mesa. É. Ó, super limpo aqui. Viu? Com certeza. Depois eu vou varrer o chão. Nossa, ignorante. Ele, todo espanado ele. Espanado! É tudo espanado. Toma aí. Prontinho, limpinha a mesa, ó. Dá uma lustrada aqui, nego. Tem certeza, né, que tá limpa. Ai, agora põe um pouco de trigo aí. Trigo na mesa. Acabei de limpar a mesa, vou jogar trigo assim na mesa. Tá bom, meu Deus. Tá bom. Eu sei. Você não me responde assim. Já falei pra você. Nossa, o negócio do trabalho é fazer nele. Trabalho é doença, Valdomiro. A gente só dá trabalho pras coisas quando tá doente, aí que tá dando trabalho. Mas fazer as coisas, comer, não dá trabalho. Dá não? Não dá. A gente faz com todo prazer, toda felicidade, porque é coisa de comer, vai alimentar o bucho. Aí... Eu tenho que comer porque a gente demora tanto que a gente morre de fome. Que nem o nhoque? Nhoque, esse nhoque dá trabalho. Dá trabalho, mas é gostoso de fazer. Não, eu sei. Eu adoro fazer isso aqui. Olha. Faz os rolinhos e depois corta com a faca. Depois corta com a faca. E vai jogando não, na... Não, não põe mais trigo agora não. Eu mandei tu pôr. Valdomiro. Não, então você não vai precisar de mim, né? Então eu vou embora. Some. Some. Obrigado, Valdomiro. É, agora fala some. Depois que arrancou a minha pele, vou ajudar ela aqui. Não, mostra aí. Hã? Prova. Vamos não. Filmar pra provar que ela arrancou a pele. Eu, não, eu tô suando debaixo da língua, tanto trabalhar até agora. Ô, Valdomiro. Debaixo da língua. Não vai embora agora, não. Ah, que maravilha. Agora fala que não vai embora, não. Não. Fala um negócio dele? Valdomiro, isso é prova de amor. Ela não quer que você acha fique longe. É amor não, ela tá ralo, querendo ralar. Olha, acha essa assadeira aí. Qual dela? Essa daí. Essa. A grande. É. Quadrada? A quadrada. Passa uma água nela. Passa uma água. Ixi. Tá vendo? É um beijo. Alexandre, nhoque de batata é do mesmo jeito, né? É do mesmo jeito, é. Só que troca a mandioca pela batata. Só que troca a é. Você quer que eu ponha aí também? Pode pôr. Não, põe em cima do fogão. Pra que essa água, Alexandrina? Pra pôr depois que tira da água quente. Ah, vai ter que... Por que que joga na água fria? Engraçado, né? Nunca fiz isso, sim. Eu já. Ah, porque daí acho que fecha ele. Fica mais duro, rápido, né? Uhum. Ah, tu corta um por um? Porque tu não pega uma facona e corta tudo e bota juntinho. Pra eles não grudar. Ah, pra não grudar. É. Faz muitos anos que eu não faço isso aqui, menina. Eu fiz o seu Pedro ainda era vivo. Jura? Tem 4 anos. Que 4 anos? Meu. E vocês faziam de mandioca mesmo? Era fazia de mandioca, fazia de batata. Como é que é o nome? Nhoque? Nhoque? Nhoque de mandioca. Nossa, isso vai ficar bom, viu? Olha, tá vendo os que tem um fiapo? Fiapo, né? Se não ficar bom, como do mesmo jeito pra não perder o vintém. Não, mas vai ficar. Mas não vai precisa ficar. Secar, filho. Não precisa secar. Não precisa secar, não. Vai na água mesmo, né? Vai na água mesmo. Acho uma vasilhinha aí que eu vou pôr no meu aqui.
Só que tem que abaixar pra ficar da sua altura, né? E é? Senão não dá certo, é. Nossa, mas você cresceu demais. Ó, turma, olha, olha a gente, cara desse negócio aqui. Nhoque de mandioca. Com carne moída e queijo. E ovo. Hoje eu não vou falar nada. Por quê? Porque eu tamo, vou ter que comer hoje, né? Não, você... Então vamos comendo. Delícia, gente. Ó, o nhoque que não deu, não colocou molho, dá pra congelar, gente. Olha, tá pronto. Eu não vou falar que é fácil, porque vocês não têm um valor. Essa posição mesmo vai ter jeito? Tem que, não tem como. Eu não vou falar que é fácil, porque vocês não têm um Valdomiro em casa pra ajudar. Mas se tiver um Valdomiro, fica facinho pra descascar a mandioca e pra amassar a mandioca. Pra amassar a mandioca. E pra lavar a louça, gente. Vem aqui também, ó. Parece aqui, parece aqui. Mas isso aqui, ó. Se tiver esse aqui, você fica fácil. Ele tá aceitando, viu? Tá aceitando o convite pra ajudar. Obrigado. Você tá aceitando? Desempregado. Tá, né? Tá, tá desempregado. Lavador tá de louça de primeira classe. Alexandrina, obrigado, porque tá maravilhoso. De nada. Tá melhor do que eu esperava. Tá muito, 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 muito bom. Tá muito gostoso, gente. Ah, então, bom apetite. Bom apetite e abraço pra todo o Brasil do mundo. Pra todos os Brasil do mundo. Pra todos os brasileiros do mundo. Aqueles que a gente esqueceu também. Abraço, também. Abraço. Obrigado, gente. Depois a gente... Não precisa falar mais nada hoje, né? Não, hoje não precisa falar mais nada. Eu só tenho que falar, gente, que eu não vou dar conta de responder os comentários, porque não vai dar pra vai falar lá com todo liga mundo. Liga pra mim. Continua ligando pra mim. Liga pra ela.